Olá, preciosas e preciosos do canal. Estou aqui na Confecções Joel, buraco quente para vocês, meninas. Estou com a Mayara. Bom dia, Mayara. Olha só, vamos apresentar a nossa loja Macacão, ó, fabricante de macacão a R$35. Olha que maravilhoso. Todo ele vem, ó, com brinquedo. Bolso, variedade, cores, apenas R$35. E olha só, vamos ter manguinha longa também. Vamos ter, ó, conjuntinho. De quanto? Conjunto tá saindo R$38. Tem calça ribana também, que sai R$20. Calça ribana, R$20. E esse conjunto aqui que a Mayara tá usando a parte do colete, olha que lindo. De quanto? R$38. E esse macacão aqui, todo flare, olha que luxo. De quanto, Mayara? R$35. Olha a variedade dos nossos produtos. Todo ele com bojo. Mostra aqui, Mayara. Todo ele com bojo. Olha só, Juan, que lindo. Enviamos para todo o Brasil, né, Mayara? Enviamos para todo o Brasil. A partir de quantas peças? 10 peças, meus amores. É variedade direto da fábrica. Vem para cá, ó. Confecções Joel tem Instagram também. A Jana já colocou aqui o nosso Instagram. Esse zap aqui para entrar em contato com a Mayara. Box 82, 83, 86, aqui diretamente Buraco Quente. Na Rua Oriente 123. É sucesso. Aqui só no dinheiro, né, Mayara? Só dinheiro. R$35, qualquer modelinho. Vai lá no nosso Instagram que já tem a foto. Agora, ó, chegou sainha. Saia também de quanto? R$10. Olha só, meninas. Saias. Variedade. Ó, tem outras cores. Saia. Shortinho de quanto, Mayara? R$10. R$10 shortinho. Calça ribana, R$20. R$20. Na tacada a gente negocia. Olha só, nossa jogger. De quanto mais? R$15. Jogger aqui, ó, de R$15. E ela bem, ó, lycra, bem bacana. É, essa aqui é bengaline, né? É bengaline. Bengaline com a faixinha no animal print. Todo sucesso. Vamos ter verde também, tá? Tem outras coisas, tem rosê, verde, moçada. Olha que luxo. Quanto? Tudo R$15. R$15. É loucura. Direto da fábrica. Olha os nossos macacão. Variedade pra vocês. Todo tamanho MG. Tem MG. E qual é o outro que você falou, manga longa, aquele lá tá quanto? Só o de manga longa, aquele tá saindo R$40. Olha só, menina, esse modelo aqui, manga longa, cadê, minha preciosa? Esse daqui. Mostra aí o manga longa. Esse modelo, R$40, né? R$40. Olha a variedade pra vocês. E ele é aquela manga flare, todo luxo. Olha, ombro a ombro, gente. E é malha crepe com suede, tá, meus amores? Olha que chique. Ele é o único de R$40. Lindo, lindo, lindo. Todo ele com bojo também. Todos os nossos macacão tem bojo, tá, preciosa? Então vem conhecer nossa loja, Confecções Joel, pra vocês. Aqui aceita cartão, é só no dinheiro, só né? Só no dinheiro. Qual horário de funcionamento, Mayara? Duas da manhã até as 11. Ó, duas da manhã até 11 horas. Só que é de sexta-feira, que é das duas até as 10 da manhã. Duas da manhã às 10 na sexta, tá? Só dia de sexta. Sábado também a gente abre, né? Abre, não. Confecções Joel, chama no WhatsApp. Vem conhecer a nossa loja. Macacão a R$35, direto do fabricante aqui. Corre pra loja, meninas. Nossa.